Fala galera, que é o vídeo. Nesse vídeo estamos aqui no Minecraft para estar iniciando uma nova série aqui no canal. Como vocês sabem, eu acabei de encerrar uma série recente de Minecraft. Só que eu quero estar trazendo uma nova série aqui pro canal de Minecraft Survival. Quem não assistiu, tá aparecendo aqui nos cards o vídeo que eu expliquei porque que o canal tava sem vídeo e porque que eu acabei a série de Minecraft, né? Mas agora sem muita enrolação, vamos pro vídeo. Então vamos lá. Vamos estar começando a fazer a primeira coisa que o cara faz, né? Vamos lá, vamos pegar madeira aqui. Dururu. Pegar algumas madeiras para poder já fazer nosso equipamento, que é o equipamento inicial. Eu não quero perder muito tempo, então vamos tentar pegar rápido aqui. A5. Vou fazer uma craft table. Eu gosto de chamar de craft table porque eu vejo muito vídeo no YouTube. Aí eu me esqueço que é bancada de trabalho. Então vamos lá, vamos pegar um pouco de pedra aqui, fazer uma picaretazinha de madeira. Vocês viram? Aprendi até falar de novo. Eu tava falando picareta de ferro, sendo que era uma picareta de pedra. Tudo ao contrário. Então vamos lá, já peguei 3, 4, eu quero pegar logo 9. 9 é um número bem bom. Na real, eu vou pegar 18, né? É, eu vou pegar 18. Pronto, galera, eu já peguei, foi 22 logo, pra eu colocar duas aqui, três, e consegui subir, ó, com as terras, porque eu não gosto de deixar o negócio feio, ainda ficou, mas isso não importa, nós vamos ficar aqui, né, então vamos lá, vamos começar fazendo a espada, machado, picareta, fazer aqui mais stick, graveto, vamos fazer uma pá, uma enxada logo. Vamos organizar aqui nosso inventário, que tá muito bagunçado. Vou colocar isso aqui pra cá, pra cá. Pronto. Fazer por último a fornalha. Vamos deixar aqui. Quebrar essa craft table. Agora vamos escolher um lugar pra nós ir, né? Vamos ver pra onde é que nós podemos ir aqui. Eu ouvi que no início do vídeo tinha umas ovelhas. Onde é que eu tava? Eu não sei mais. Será que... Aqui, ó. Tem uma. O bom de pegar a lã é porque dá pra fazer uma cama logo inicial. Seria bom encontrar uma vila, porque lá já tem cama. Mas vai ser difícil. A outra ovelha eu perdi. É, eu perdi de vista a ovelha. Olha, cana de açúcar. Cana de açúcar vai ser bom pra gente. Deixa eu pegar aqui, ó. Eu arranco mesmo, porque não vou ficar aqui mesmo. Não vou nem replantar. Pronto, tô com 7. Só isso. Vamos pra cá. Vamos vir pra cá. Porque pra ali, parece... Bem pra ali tem uma floresta... É, daquela madeira mais escura. Mas não quero ir pra lá por enquanto, não. Lá deve ter raposas. E eu quero estar mexendo com raposas. Aí pra ali, ó. Eu quero estar mexendo com raposa só no futuro, quando nós já tiver a nossa casa. Ali tem uma caverna. É sempre bom encontrar uma caverna. Tem também carne. Carne, ó, tem uma vaca aqui. Tô com muita saudade de você. Opa, 3 carnes. Carvão logo aqui de cara. Aproveito para fazer algumas tochas aqui. Nesse episódio eu não vou minerar. Eu vou explorar. No próximo episódio, talvez eu minere, né? Aqui eu vou pegar só o básico, né? Ah, tá bom, de carvão por enquanto. Tem ferro, ferito. Pegando aqui, eu acho que tem uma caverna grande por aqui, porque eu tô ouvindo aranha. Tem aranha por aqui. Mais carvão. Quanto carvão eu peguei? 8. Muito pouco. Pega mais.
Tá bom de carvão, eu não vou fazer mineração por enquanto, então já tá bom. Vou até anotar a coordenada aqui já. Já anotei. Vamos ver. Tem uma caverna, mais carvão. Meu amigo, carvão pra caramba aqui. Com a espada na mão. Tem uma caverna aqui, ó. Muito ferro. Essa coordenada tá anotada já. Quando eu precisar de ferro, vem aqui. Tá, vamos organizar meu inventário, porque se o Vinícius ver esse vídeo, ele vai dizer. Menina, ajeita esse inventário. Eu queria muito achar uma vila. Seria muito bom. Eu quero dar uma explorada pra ver se eu acho mesmo. Mais vaca. E vaquita. Eu já tô com fome, né? Mais vaca. A floresta se estende até aqui. Uma vila. Morre, vaca. Oh, é uma vila, galera. Isso vai ajudar, porque tá perto dessa floresta ali. E é com aquela madeira que eu faço minha casa. Eu costumo fazer as casas que eu faço. Tem colmeia. Mentira que eu dei a sorte assim. E é uma vila enorme. Olha aquela montanha. Caraca. Ali, ó, tem uma colmeia ali. Caraca. Que legal. Farm de mel. Em breve. Vamos lá. Vamos fazer logo o que importa, que é dormir. Eu quero pegar uma casa aqui pra ser só minha. Deixa eu ver aqui. Tá ruim pra andar pra caramba. Acho que eu vou pegar aquela casa ali, porque ela é grande. Muito grande. Opa, senhor vídeo. O bom é que não dorme ninguém aqui, então. Isso não vai fazer diferença pra eles. O cara que mexe com essa fornalha aqui. Vamos tirar essas coisas daqui. Pra poder montar aqui minha casa. Vou ligar esses blocos aqui. Que eu acho que só dá pra fazer. Com picareta com toque suave. Que eu lembro que só dá pra fazer assim. É isso que entra na fornalha. Vou colocar aqui essa pedra. Tirar isso daqui. Pronto, tá tudo limpo aqui. Pera aí, eu acho que dá pra tirar essa parede, não dá? Dá não. Pensei que dá pra tirar a parede, mas não dá, né? Vai estragar a casa. Então, vou colocar aqui, craft table. Não tem uma cama. Tá, deixa eu colocar aqui, ó. Aqui eu quero colocar o baú. Vou colocar nossas fornalhas aqui. Deixa eu ver se consigo uma cama. Deixa eu só pegar aqui. Você quer do que? É de minério, é? Deixa eu dar uma olhada. É de minério. Vamos deixar esquentando aqui. Vamos repartir para conseguir esquentar nossas carnes. Porque eu tô com fome. Eu não vou sair lá fora com fome, né? Por causa do zumbi. Pronto, já estamos aqui com as nossas carninhas. Tem os 5 aqui. Tem uma arangola ali. Ai, esqueci. Beleza. Deixa eu comer, ó. Hombre. Vem cá. Quase me matou. Não precisa comer agora, não. Tem cenoura já ali. Eu vou deixar pro próximo episódio. Pra dar uma olhada melhor na vila. Só procurar uma cama aqui. Opa, moço. Seu fazendeiro. Desculpe. Obrigado da sua cama. Obrigado. Tchau. Valeu. Até a próxima. Vamos lá. Já tem a nossa cama aqui pra eu poder dormir. Dun, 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 dun. Vamos dormir aqui, ó. Vou colocar ela aqui. Vamos dormir. Pra ficar de dia. Porque de noite tem muito mob. Então, por enquanto aqui, porque eu não quero deixar o vídeo muito grande, eu vou estar querendo organizar aqui um pouco nossa casa. Deixa eu pegar aqui. Não tem madeira. Aproveitar e pegar um pouco mais de madeira. Deixa eu ver, ali tem madeira. Caraca, tá muito longe. Tem que plantar as árvores aqui. Como eu sei que eu acelerei o vídeo aqui, eu tenho que ficar
fazer algumas coisas aqui, porque ele ainda tá muito pequeno. Acabou já, sim. Vou pegar um pouco mais. Caraca, eu achei esse bioma muito bonito. Se eu começar a mexer aqui mesmo, ele pode ficar muito bonitinho. Vamos lá. 10 madeira. Tá bom, né? Dá pro gasto. Mentira. Eu vou aproveitar porque eu não gosto muito de ficar pegando madeira. Porque é um pouco chato. Deixa eu levar até lá. Menino, tô ficando preso aqui. Então, ó, eu tô falando muito baixo. Eu começo a aumentar minha voz aqui, porque pelo amor de Deus, né? O vídeo ficar com o áudio baixo não é muito bom, não. Vamos chegar lá na nossa casa. Vou colocar alguns baús lá pra eu poder estar organizando meus itens. Já que eu vou começar a prender os villagers no próximo episódio. Porque senão eles vão morrer tudinho. Os bichinhos. Eles não sabem se cuidar. Vamos lá, esse cara aqui vende. Interessante, cara. Mas obrigado. Vamos lá, deixa eu pegar aqui. Eu falo muito vamos lá, né? Vem parar pra perceber agora. Fazer baú aqui. Dois tá bom. Vou colocar aqui e organizar meus itens. Vou colocar essas traias aqui. Pra eu poder finalizar o vídeo. Vamos vir aqui pra fora. Cuide bem da minha casa, hein? Eu ia deixar o cara na minha casa pra ficar lá, mas o cara, ele foi dar um vazão, tá ligado, meu irmão? Silêncio! Cara, silêncio nessa vida. Caraca, tudo não fugiu, ó. Bom, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Se você quiser mais vídeos dessa série, eu quero contar com o apoio de vocês pra eu continuar postando o vídeo aqui dessa série. Mas bom, o vídeo vai ficando por aqui. Se você ainda não deixou o like, já mete deitando o like aí. E se inscreve no canal se não for inscrito. E também comenta aí embaixo hashtag pepperoni. Não sei porquê, mas comenta aí. E assista esse vídeo que tá aparecendo aqui na tela final. E se inscreva no meu canal secundário se você ainda não for inscrito. Que tá sem vídeo, mas vai voltar em breve. Então, fui!